E aí, quem vai comigo pra minha humilde residência, hein? Pra minha humilde residência. Vou te esperar aqui, mas essa atende o telefone. Mesmo se for a cobrar, eu não vou sair. Porque meu carro tá quebrado, eu não tô podendo gastar quando chegar aqui. Me dê um grito lá na frente, eu vou correndo te buscar, não tem ninguém aqui. Mas vou deixar a luz acesa. Já te passei meu celular e o endereço. Naquele dia que eu te vi sair de casa, eu tô ligado que você sempre me deu uma moral, até dizia que me amava. Agora tá voltada, se formou na faculdade. O meu cursinho eu não cheguei nem na metade. Você tá muito diferente, eu vou atrás, você na frente. Tô louco pra te pegar, vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência. A cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência. A cama tá quebrada e não tem cobertor. Laia, laia. Mesmo se for a cobrar, hoje eu não vou sair. Porque meu carro tá quebrado, não tô podendo gastar quando chegar aqui. Me dê um grito lá na frente, eu vou correndo te buscar, não tem ninguém aqui. Mas vou deixar a luz acesa. Já te passei meu celular e o endereço. Naquele dia que eu tive sair de casa, eu tô ligado que você sempre me deu uma moral, até dizia que me amava. Agora tá mudada, se formou na faculdade. O meu cursinho eu não cheguei nem na metade. Você tá muito diferente, eu tô atrás, você na frente. Tô louco pra te pegar, vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência. A cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência. A cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar. Pra quê, hein? Pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência. A cama tá quebrada e não tem cobertor. Vou te esperar na minha humilde residência pra gente fazer amor. Mas eu te peço só um pouquinho de paciência. A cama tá quebrada e não tem cobertor. Laia, laia. Messieurs, dames, pour Élodie, les applaudissements s'il vous plaît. La musique Tempo FM, Méline, Élodie, Agathe, Marjorie, Aurélie, Julia, Ibras, Laetitia et Karine. Bonsoir, moi je voudrais remercier la ville déjà qui nous aide à faire nos animations. Donc nous sommes l'association des commerçants du centre-ville de Narbonne qui comprend 96 boutiques au cœur du centre-ville. Je remercie les filles pour leur courage qui ont déambulé dans les rues de Narbonne pendant 3h30 sur leurs talons. Je remercie Tempo FM qui participe bénévolement à cette animation également. Et je remercie toutes les personnes qui ont pris le temps de s'arrêter pour regarder ces filles. Elisa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Delícia, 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 delícia.